E foi lançada oficialmente ontem à noite a Festa das Etnias, que acontece entre os dias 5 e 11 de setembro em Criciúma. A edição deste ano aposta em shows nacionais e gastronomia variada para atrair o público ao sul do estado. Uma prévia das delícias da Festa das Etnias já pôde ser degustada ontem à noite. Quitutes das cozinhas alemã, árabe, espanhola, italiana, negra, polonesa e portuguesa. Os sete povos que colonizaram Criciúma. Você pode sair da Itália comendo um macarrão e você pode ir para Portugal comendo um caldo verde em menos de 50 metros. Em lugar nenhum você tem isso. Então esse é o diferencial da nossa festa. Tamanha variedade faz com que o evento seja mesmo considerado a maior feira gastronômica de Santa Catarina. Há desde pratos com mais requinte até opções bem em conta para que se prove todos os sabores. Porque é uma boa. Você pode ir lá, experimenta um dia uma etnia, outro vai no outro dia na outra etnia e no fim gasta R$10 por uma refeição que vem num prato bem caprichado. Mas a gastronomia não é tudo. Este ano também são destaque os shows nacionais. Entre as atrações, MC Biel. A química é louca, é paranormal, do além, eu decifro seu corpo sem ter manual. A cantora Anitta. Zezé de Camargo e Luciano. Se não for pra ser verdade, antes que seja tarde, você pode ir. E Lulu Santos. Hoje o vento voa, chove pelas mãos. Shows que podem ser vistos de 5 a 11 de setembro, além das apresentações artísticas típicas de cada etnia. E é realmente.